Essa máscara é muito boa. Eu a provei. Espero que vocês façam aí em casa também. E assim, eu fiz com um café, misturei com um pouquinho de leite, como vocês viram. Só que vocês podem fazer com o restinho de café. Sabe quando a gente faz café com a borra de café? Então, na verdade é pra fazer com isso. Só que como eu não tinha feito café agora, eu queria mostrar pra vocês. Aproveitar o dia, o sol. Eu misturei com um pouquinho de leite para dar a esfoliada. Vocês vão ver que a pele vai ficar muito, muito, muito macia, muito gostosa. E vai dar uma ajudada assim para quem tem gravinho, ó. É perfeito também. Claro que não tira todos os cravos, mas também ajuda bastante a eliminar o cravinho. E a cafeína também ajuda a dar a clarear a pele, tá? E eu vou deixar mais detalhes dos benefícios dessa máscara, dessa esfoliação aqui no blog. E pra quem tá me vendo no YouTube, vai no blog e vê mais detalhes de como é bom o café pra pele, tá bom? Um beijo e até mais. Tchau, tchau!